Projeto é explorar os benefícios da musicoterapia para contribuir com o processo de recuperação e cuidado dos pacientes internados em UTI. A UTI é um ambiente que pode se tornar psicologicamente desconfortável, pois a internação acontece em um estado crítico e delicado, como consequência de um agravamento da doença, levando o paciente ao sentimento de isolamento familiar, fragilidade e dependência. Portanto, pretendemos proporcionar aos pacientes um tempo diário de relaxamento e tranquilidade para auxiliar no enfrentamento desse adoecimento. Portanto, é a música como estratégia de enfrentamento para o paciente utilizar nesses momentos que está hospitalizado, distante dos familiares e fragilizado.